Queres mais dinheiro? Eu vou largar aqui o meu dinheiro. Não, aqui na minha frente. Dá para dois loadouts, mano. Quem pode, pode. Pois agora não consegui apanhar a minha M16. Puta que pariu. Foda-se, a sério. Era minha M16, caralho. Vai apanhando aí, ó, cara. E vai apanhando. Não, não faltam aí armas. Vai trocando por outra. Vamos lá? Era minha M16, caralho. Bom, vamos lá então. Estão prontos? Cara, por longe. Foda-se, para ser caçado. Já se fodeu a taça. Está aí a arma, apanha lá bem. Não consigo apanhá-la. Vais trocando de umas para as outras. Já está, já consegui, foda-se. E perdi aquilo. Oh, isso, apanha lá. Rápido, rápido, outro. Vamos lá. Pá, não me acredito. Desculpem lá, foi isso mesmo. Pronto. Fiquei logo irritado com esta merda. Cuidado, alguém que faça supressa, senão papamos as todos. Diga-me lá onde é que ele está. Deixa-me ir para a frente, deixa-me ir para a frente, Muxi. Deixa-me esconder aí de lado. Agora. Acho que dá. Eu não estou a ver o gajo. Armado em guerra. Deve estar da prisão. Está na prisão, está na prisão, malta. Vamos lá. Já me deu, vá, vamos lá. Eu já não tenho feito. Bora. Pronto. Volta. Ui. Quem tirou esta merda ao contrário? O que é que aconteceu? Não percebi. O que é que tirou o helicóptero ao contrário? Oh, deve ter aliado alguns vivos, não é uma coisa. Ai caralho, desculpa lá, a culpa é toda minha.